Não, cara, não quero falar. Aqui é Deus, Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Vim para cobrar-lhe todos os pecados que cometeste. Nunca levantei a voz para meus filhos, mas agora irás para o inferno! Irás para o inferno! Meus caros irmãos. Palmeiras, dois. São Paulo, zero. Puxa vida. Cantos gregorianos. Olha, vamos fazer cantos gregorianos. Igreja. Olha, legal, Jean-Luc Pontin. Puta sunga do gosto dele, ó. Sexta-feira 13 agora, lembrar se é.